acalmar sua mente e relaxar. Vamos lá? Então nós precisamos melhorar. Então se você sabe como fazer melhor alguma coisa, respirar melhor, entrar em contato com a natureza, viver melhor, fazer um almoço de qualidade para você mesmo, usar os melhores pratos, os melhores talheres, não ficar guardando posteriormente, a gente nem sabe se o dia de amanhã vai ocorrer. Então o que você pode fazer para viver no presente hoje, viver no momento onde é o presente, onde as coisas ocorrem, porque se viver pensando no futuro, você vai ficar ansioso. Viver pensando no passado, você vai ficar angustiado. Então as pessoas que ficam depressivas é que não têm a mente naquele momento presente, ficam pensando muito nas coisas que deixou de fazer e no futuro e acaba não vivendo o momento presente. Então o que você pode fazer hoje no momento presente, nesse momento que está assistindo esse vídeo, para melhorar a sua vida? Eu estou fazendo algo que eu me sinto bem, que é fazer vídeos, ajudar outras pessoas. Então se você puder compartilhar, curtir, se inscrever no canal, vai me fazer muito bem, me incentivar a gravar novos vídeos. E, então, para finalizar o vídeo da melhor forma, nós vamos fazer uma meditação agora, para poder fazer o melhor para a gente. Então você fica numa posição confortável, deitado ou sentado, e sem se movimentar, dedique esse tempo para você. E você vai relaxar profundamente agora. Caso queira dormir após essa meditação, você vai acordar revitalizado após ela terminar. Então, fique numa posição confortável, feche seus olhos, a tela vai escurecer e você agora pode relaxar, ouvindo minha voz e essa canção que toca. Feche seus olhos e ouça minhas palavras e essa linda canção. Concentre-se nas partes do seu corpo que eu lhe disser. Dessa forma, seu corpo vai relaxar completamente. Concentre-se apenas na sua mão direita. Sem se movimentar, você vai concentrar nos dedos de sua mão direita. No dedinho, não precisa movimentar, apenas concentrar, como se você estivesse olhando de olhos fechados para o seu dedinho. Concentre no dedão da mão direita, isso, como se estivesse olhando de olhos fechados para a sua unha, para a ponta do dedão. Leve seu pensamento agora para o dedinho da mão esquerda. Agora para o dedão da mão esquerda. Sem se movimentar agora, sinta apenas o dedo indicador da mão esquerda. Leve seu pensamento para o ombro esquerdo, sinta seu ombro relaxado, solto, descontraído. E agora seu pensamento vai passar a guiar para o outro lado, outro ombro, ombro direito. Sinta o ombro direito. E agora o seu braço direito fica totalmente solto, relaxado. O esquerdo fica mais relaxado. Os braços estão soltos. E você vai concentrar nas pernas. Sinta somente a perna direita, a coxa. Tenta sentir somente a coxa nesse momento. Se ela está encostada. Sinta o joelho direito, a sua panturrilha. Sinta agora o tornozelo e o pé direito. Tenta sentir a temperatura do pé, o dedão do pé direito. Seu pé fica bem relaxado, e sua perna direita vai ficando anestesiada enquanto você pensa na esquerda. Sinta agora a coxa esquerda. À medida que você pensa na coxa esquerda, ela relaxa. Quando você pensa na sua perna esquerda, ela relaxa. Joelho esquerdo relaxa. Panturrilha. Sinta o tornozelo relaxado. Sinta o seu pé esquerdo relaxado. O dedão do pé esquerdo. Suas pernas agora estão relaxadas, pesadas, anestesiadas. Você sente suas costas. Sinta as costas relaxando quando você respira fundo. Quando você respira, você relaxa. Sinta seu corpo completamente relaxado. Os músculos das suas costas relaxam, se soltam, se descontraem. Seu corpo fica anestesiado na cama. Seus músculos soltos. Sinta agora a sua face, seus olhos ficam mais pesados. Sinta a sua testa, seu nariz, seus lábios. Sinta a sua língua. Você está com o rosto totalmente relaxado. E agora você está totalmente afundado no colchão, relaxado, com o corpo descontraído, e seus olhos ficam ainda mais pesados. Mas é um peso gostoso que relaxa, que dá uma sensação de sonolência, que acalma, e você vai ficando mais relaxado. Completamente relaxado. Um sono bem gostoso invade sua mente. Eu vou me despedir aqui e deixar você ter uma ótima noite de sono. Continue concentrando em sua respiração e ouvindo essa canção gostosa que faz você dormir mais rápido e acordar revitalizado. Durma escutando essa linda canção e concentrando em sua respiração. Fique com Deus.